Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base dos apertados, porém produtivos. E eu trouxe pra cá os artefatos, né, que vem do espaço, porque eu levei eles lá pra baixo. Eu trouxe eles pra cá quando eu tava colocando aqui o sweep aqui, né, pra limpar aqui embaixo. E aí acabou ficando aqui e não é uma boa ideia, né, deixar eles aqui. Então eu resolvi levar eles lá pra cima, lá pra base lá, que aí fica mais tranquilo, né, as coisas pra trabalhar agora dessa maneira. Aqui tá tudo certo, na medida do possível. Eles estão limpando aqui porque pingou um petróleo, não sei da onde, pra falar a verdade, pingou um petróleo bruto aqui. Talvez tenha entrado pelos canos. Esse cano aqui eu trouxe aqui pra cima, mas pra falar a verdade, eu nem sei porque que eu trouxe esse cano pra cá. Esse cano aqui, ele deveria descer. Esse cano aqui, ele tem que fazer esse caminho aqui, ó. Ele trabalha junto com essa outra bomba aqui. Opa, tá vindo chuva de meteoro. O jogo paralisou sozinho. Ó, como é que isso aqui pingou aqui, tá vendo? Passou um meteoro aqui, ó. E provavelmente ele passou durante o processo de fechamento da porta. O processo inicial aqui de fechamento. Bom, beleza. Ixi, aqui deu zica. Tem que tomar cuidado quando acontece isso aqui desse lado, porque pode pingar regolito aqui, ó, e ele acaba derretendo o tubo de tráfego aqui. Nossa, olha quanta topeira. E deixa eu ver. É que eu não coloquei a porta aqui, né? Como é que pra pôr a porta aqui? Preciso fazer uma escadinha aqui nessa ponta aqui, ó. Assim, aí eu consigo construir ali depois. Beleza, deixa eles fazerem o que tem que fazer. Depois eles vêm aqui. Aqui a prioridade não é alta, não. A prioridade alta é aqui. Até mesmo porque eu acho que eu já pesquisei o espaço inteiro. Vocês sabem que eu gosto de fazer os layouts mostrando todo o processo de criação, né? Igual eu fiz lá em cima, lá com as topeiras lá. Eu mostrei a ideia. A parte da construção das portas eu cortei, mas a ideia, eu mostrei o conceito desde o início, né? Aqui eu quero fazer a mesma coisa. Mas eu acho que como a pressão do magma aqui tá muito forte, talvez seria interessante eu ter mais um... Eu vou entrar por aqui. Assim. Eu acho que eu vou colocar mais um sensor hídrico aqui, ó. Mais um sensor hídrico aqui, eu vou colocar. De aço. Por que que eu vou fazer isso? Porque eu acho que talvez quando a pressão que eu quero chegar aqui... Opa, não vai abrir não. Negativo. Peguei você, hein? Beleza, fechar aqui de volta. Eu não sei, não dá pra confiar. A pressão é muito grande aqui, mano. Ó, tem 870 mil quilos aqui, ó. Nesse bloco tem 870 mil quilos de magma. O que que tem mais? Tem aqui. Aqui tem 470 mil, 470 mil, 470, 584 mil, 579 e 853 mil. Tá vendo? Tem muito magma aqui. Abre aqui. Beleza. Então, como é que eu vou fazer isso aqui? As turbinas, elas têm 3 de altura. Então, obrigatoriamente, eu vou isolar essa parte. Só que aqui, essa parte de cima aqui, eu vou isolar com rocha ígnea. O problema é que eu não... É, tem uma fonte de petróleo aqui, ó. Pra eu isolar isso aqui da mesma altura, tem que fazer isso aqui, ó. Até aqui por enquanto. Aí, beleza.
Deixa eu isolar logo isso aqui, fazer um micro aqui. 3 de altura. Turbinas. Mano, aqui vai ter turbina, hein? Se prepara, eu vou meter de cobre, porque eu tenho muito cobre disponível. Acho que é aqui, né? Dá pra começar aqui. Deixa eu ver, não, vai ter parede aqui, então a turbina começa daqui, ó. Devagar, com calma. Vamos lá. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Não cabe 20. Não cabe 20. Apesar que também aqui, essa turbina aqui, ela não vai ter efeito nenhum, né? Essa turbina aqui eu posso até tirar, porque aqui é neutrônio. Inclusive, eu não sei se vocês vão conseguir construir essa turbina aqui. Espera aí que eles perderam o acesso aqui. Construção inacessível. Ah, tá. Calma, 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 gente. Quebra ali e constrói aqui. Eu sei que você tá construindo. Eu confio em você, Maria. Eu sei que você não bugou. Mentira, você bugou. Beleza, então vamos lá. Já tá aberto aqui o acesso aqui. O que eu vou começar a fazer aqui agora? Eu vou manter essa altura. Eu vou continuar trabalhando com essa altura aqui. Porque eu quero trabalhar com placas aqui no meio aqui. Só que tem partes aqui ainda que eu preciso escavar, né? Que eu só usei os blocos para deixar na mesma altura, para os robôs conseguirem trabalhar mais tranquilo. Mas como o neutrônio, a altura máxima que ele está indo é até aqui, então eu vou tomar essa altura aqui como verdadeira, né? Como minha altura máxima. Então eu vou passar blocos aqui, só que aqui é rocha ígnea. Nessa altura aqui, ó. E aí eu vou ficar com 4 de altura para trabalhar com o vapor ali em cima. Opa! Assim. E aí, Marcelo. Não sabe segurar o shift? Aqui tem neutrônio. Pra falar a verdade, eu acho que eu acabei de ter uma ideia. Pera aí. Ideia boa. Sua ideia é ótima, na verdade. Só que eu tenho que tirar essas coisas daqui. Eu não tenho onde dispensar esse... Quanto tá a temperatura? 300 e pouco? Vou botar alguém pra construir isso aqui. E aqui eu vou abrir... Aqui, vou deixar só um... Um buraquinho aqui para vazar. Eu acho que eu tive uma boa ideia agora. Isso aqui vai... Nossa, para resfriar isso aqui vai dar um trabalhinho, né? Como é que eu vou mexer com esse vapor aqui? Eu vou trazer vapor daqui, que já tá a 315, pra cá. Só que antes eu preciso terminar de isolar pelo menos essa parte aqui, ó. E aqui eu vou trazer petróleo pra cá, petróleo normal. Depois eu dou um jeito nele, mas por enquanto eu preciso só de uma área segura aqui. Preciso de uma área segura pra trabalhar aqui. Tem que evitar acidentes.
petróleo vem pra cá. Beleza, estão limpando já. Isso aqui vai ficar, no mínimo, interessante. Como é que eu vou finalizar essa parte aqui agora? Aqui eu preciso de uma porta. Na verdade, eu vou descer isso aqui mais um pouco, né? Até aqui, ó. Preciso de uma porta para controlar a entrada do magma aqui. E blocos de malha aqui. É isso mesmo. Uma porta com escotilha mecanizada aqui, de aço. E eu preciso controlar aonde vai soltar o debris, né? O entulho. Tem gente presa. Cadê? Caramba, tem um bloco. Quem tá preso, gente? Tem ninguém preso. Cava isso aqui. Por que você tá preso? Você não tá preso, mano. Gabriel, você não está preso. Ok. Uma olhada no espaço. Ah, eu coloquei um contador aqui pra fazer um teste, mas no final das contas eu acabei nem finalizando o que eu tava fazendo. Pra falar a verdade, nem eu lembro o que, que é que eu tava... Deixa eu arrancar isso aqui daqui. Isso aqui é aqui, pronto. Senão não vai puxar o regolito nunca aqui, né? Depois eu vejo isso aqui. Isso aqui é planos futuros. Acabou caindo um bloco aqui. Aí, senão não vou alimentar minhas topeiras, né? E aí, como é que tá a situação? Limparam aqui? Limparam. Aqui, agora eu vou fazer isso aqui, ó. Assim, eu quero só que vapor venha pra cá. Então aqui eu vou fazer para puxar o vapor para cá. Eu preciso que aplicar aqui de maneira diferente. Então eu posso inclusive tem algum gás errado aqui. O gás ácido ele fica por baixo do vapor. Vou continuar aplicando isso aqui assim então, porque eu quero livrar essa área aqui de volta, né? Essa área aqui tem que voltar a ser minha. O que tá no alerta amarelo? Desmontar isso aqui. Beleza, começou a construção ali. Eu tenho, o que que eu tenho aqui de placa de condução térmica disponível? Tenho 16 toneladas de... Não dá pra nada. Vamos lá, vamos usar o que der aqui, né? Pelo menos nessa parte aqui. Quanto maior a condutividade, melhor. E lá se foi meu diamante. Tá bom, até aqui tá bom. E aqui eu vou isolar também. Mano, você tá ficando... É por causa dos trajes. Por que que não tem espaço pra pôr traje aqui, mano? Solta o traje. Peraí, se... são duas entradas de traje. Então uma entrada de traje tá travada. Derreteu meu tubo em algum lugar. Quer ver? Ó, tem espaço aqui sim, ó. Deixa eu ver se eu encontro aqui, ó. Onde que esse tubo aqui tá indisponível, a passagem dele. Não, aqui tá tudo disponível. Aqui tá tudo disponível. Aqui, ó. 167 graus aqui, ó.
Como que chegou essa temperatura aqui? Como que chegou essa temperatura aqui? Cento e 16 aqui ao lado. Não faz sentido essa temperatura ter batido. Ah, por aqui. Ah, tá. Esse lado aqui, ó. Cento e 80 graus tá aqui. Como é que eu junto essa tubulação com essa outra tubulação desse lado aqui? Ó a gambiarra. Pera aí, construção. Acho que é isso, acho que isso aqui resolve o problema, pelo menos por enquanto. É, temperatura ali tá. O maior problema do mapa pequeno, acredito que seja a altura do espaço, né? A altura do espaço ficou bem meia boca, mas dá pra trabalhar, dá pra trabalhar. Não, não é um problemão, não. Ixi, Maria, a situação desse foguete. Mas as portas estão ali. Eles estão escaldando, porque aqui deve estar muito quente. É a área aqui onde eu coloquei os artefatos. Tava muito, os artefatos estavam muito quentes, né? Que sacanagem, mano. Olha isso. Desmontar. Não, acho que dá pra construir a escada ali, não dá? Não, não dá. Só pra finalizar a tubulação ali. Tá, agora eu quero prioridade. Fizeram lá? Tubo de tráfego. Falta um. Estão escaldando dentro da base por causa dos. Tá 73 graus aqui, mano. Tá muito quente esse negócio. Tá 431 graus esse fóssil aqui, ó. Esse aqui eu levei tudo lá pro magma. Esse aqui ficou dentro do magma. Aí, tá vendo? Você vira as costas e acontece isso aqui, ó. Agora você me pergunta, como? Não sei, mano. Não faço a mínima ideia de como é que isso aqui aconteceu. Gente, faltou um tubo de tráfego. Vocês estão vendo aqui? Como é que é? Pedro tá vindo, segundo estatísticas. Eu tenho canos radiadores aqui, tá? Por isso que eu não tô preocupado com essa temperatura. Tá vendo? Tá segurando aqui a temperatura. Pronto, resolvido. Aqui já não dá mais problema. Agora, a pegada é aqui, ó. Deixa eu terminar essa parte aqui. E essa parte aqui. E aqui eu consigo abrir por baixo e tomo conta de novo dessa área aqui. Não tem muita coisa aqui. O vapor tá muito quente, mas não tem muita coisa. Então eu vou misturar esses vapores aqui. Só que, para eu puxar esse vapor aqui, eu tenho que fazer algo mais ou menos assim, ó. Fazer algo mais ou menos assim. Temperatura 355, beleza. E eu vou começar a puxar esse vapor pra cá. Esse excedente de água, ele já deveria estar pingando direto aqui já, nessa área. Então este cano aqui que eu tô pingando aqui faz tempo,
Ele já não faz mais sentido já esse cano. Ele deveria estar levando a água diretamente para lá, para aquele lado, para virar vapor. Esse cano aqui, ó. Deixa eu puxar ele um pouco mais por cima, senão vai ficar ruim de eu construir ali. Esse cano aqui, ele faz isso aqui, ó. E essa água pinga diretamente aqui em cima desse petróleo. Certo? Não esquece das pontes. Tô confinado, hein? Se prendeu. Clássico. É um clássico. Aqui vai uma torneirinha. É, mano, mega obra. Aqui ainda vai mais um bloco, né? Se eu for trazer isso aqui até aqui embaixo, quanto mais alto eu fizer, melhor. Mais safe eu fico na condução da temperatura. Mas até onde eu levaria isso aqui? Até aqui, né? É, então vai mais um bloco aqui ainda e mais um bloco aqui. Essa é a altura correta. Então este bloco sai. Pra poder construir tudo aqui. Confinado de novo? Não, não é possível. Não é possível, mano. Deixa eu ver se ficou certo aqui o cano. É, o cano tá certo. Essa saída aqui não existe mais. Chuva de meteoro. Mas vai dar tempo de fechar antes do meteoro cair. Deveria, né? Trabalhando com duas antenas aí. É, fechou. E essa bomba aqui, ela não tá trabalhando ainda em conjunto? O que que tem aqui dentro? Nafta? Ah, tá. É a nafta aqui. Tá certo. Tudo bem. Putz. Essa ponte tá ao contrário. Aí fica difícil mesmo de levar pra lá, né? Vamos, duplicantes. Aí, beleza. Desce aqui. Leva pra cá. Desce aqui, leva pra cá. Desce aqui. E começa a pingar esse excedente de água poluída. Pra virar vapor e, por consequência, virar energia. Aqui, enquanto aqui ainda está no vácuo, né? Começar a trazer esse vapor para cá. Eu poderia até usar o compressor, né? Pra gastar um pouquinho mais de energia. O compressor, ele tem limite de temperatura? Não, tem sim. Teria que fazer ele de termita. Fazer ele de termita. 120 watts. Energia não é problema. O problema é que ele só puxa 100 gramas, né? Não é nem pela energia, não é pela temperatura. O problema é a quantidade que ele puxa. É pouquíssimo. Tinha que ser pelo menos 1 quilo.
100 gramas não dá, né, mano? Nem... Meu Deus do céu. A bomba de plástico puxa 50 gramas. E agora? Fiz a torneira pro lado errado. Nafta. Vai, Gabriel. Como é que tá a situação aqui? Já tá pingando ali, beleza. Essa é a ideia. Aqui tá bom. Desmonta isso aqui. Como é que tá lá embaixo? Já fecharam a maior parte. Vamos construir as turbinas? Trabalhar, meu povo. Trabalhar. Trabalhar, vamos lá. Aqui eu tenho que secar, né? E uma saída de líquido aqui. Acho melhor usar uma coisa mais forte aqui. Tenho quase 5 toneladas de termita já. E aí, o que eu faço com esse cano aqui? Eu ainda pego ele. Ainda puxo ele pra cá. E faço isso aqui, ó. Uma válvula. De aço. Será que de aço aqui, mano? Termita melhor aqui. Pode ser que aqui a temperatura fique mais de 300 graus. Vamos fazer de termita. Como eles venham. Ah não, as turbinas não precisa ser prioridade 10 não. Só os blocos. Certo? Com isso eu posso finalizar a escavação de toda essa parte de baixo aqui. Tem uns blocos aqui que estão bem quentes. Até aqui por enquanto. Até aqui. E até aqui. Aqui não tem pressa. Aqui é depois. Eu vou dar uma prioridade pra lá. Assim. Certo? Isso vai ficar legal, hein, mano? Porque eu fazendo essa parte aqui embaixo aqui e ela começando a funcionar, isso aqui eu posso remover, ó. Isso aqui eu posso remover tudo daqui, ó. Toda essa área aqui eu posso tirar. E tome chuva de meteoro de novo. Eu tô querendo fazer isso, eu quero ver quantas vezes falha o sistema. Até agora eu não vi falhar nenhuma vez. Sempre as portas estão conseguindo fechar a tempo. Só foi a primeira vez... Quando eu fui mostrar o sistema a primeira vez, né? Que, claro, passou um meteoro na diagonal mentiroso. Esqueci de setar aqui para 0.1. Prioridade 10 aqui. Vem alguém aqui rapidinho fazer isso aqui. Antes que faça um bloco de terra aqui. Fez aqui, ó. Você acha que me engana, né, joguinho? Você acha que eu não te conheço? Acho que eu não sei que você ia querer me zoar. Água poluída aqui a 108 graus, perfeito. Essa água aqui ela vai vir lá de cima. Daqui dessa bagunça aqui. Só que vai vir petróleo também. Não, não vai vir não. Ah, essa bomba aqui ela tá puxando a água do...
dos geradores a petróleo, então aqui eu posso fechar. Aqui já era. Secar todas essas áreas aqui. E eu perdi acesso a essa parte aqui de dentro, né? Também não preciso entrar aqui. Não no momento. Ah, filha da mãe, só porque eu falei. Filha da mãe, mano. Acho que aqui a melhor coisa pra pingar aqui em vez de nafta seria o próprio petróleo bruto, né? Só que aí fica ruim porque... uma gotinha só é complicado. Vamos lá, de novo, mais uma vez. Deixa eu dar um K10 aqui. E aqui também. E aqui é nafta. Pra gente finalizar esse episódio aqui. Eu fiz bastante coisa nesse episódio, hein? Pingar essa nafta aí ou não vamos? Obrigado. Vou manter essa torneira aqui. Aí, beleza. Já tô super pressurizando o petróleo aqui. Petróleo não, vapor. Fechar essa área. Que eu já quero o mais rápido possível começar a trabalhar com esse vapor no próximo episódio. Descer esse vapor pra cá. Vai ficar muito bom essa descida do vapor, hein? Eu tava pensando como é que eu ia trazer muita água pra cá pra iniciar o sistema. Nem preciso aqui, ó. Já tem muito aqui disponível já pra eu trabalhar. Essa água polui excedente, beleza. Ok, essa fissura de petróleo aqui, né? Não sei o que eu vou fazer com ela depois, não. Falar a verdade, eu acho que eu só vou tirar metade dessa sala aqui. É porque ela tá me atrapalhando muito nessa sala de energia aqui, ó. Eu fiz ela aqui na época, no desespero. Ela tá me atrapalhando demais naquela posição ali. Mano. Então, eu não sei o que tá acontecendo, só sei que quando passa os tubos dentro do bloco de metal, mesmo a temperatura estando abaixo de 160 graus, os tubos estão derretendo, tá? Deve ser alguma coisa a ver com mod, alguma coisa assim, mas por dentro dos blocos de metal, os tubos estão sempre derretendo. Tá vendo? Pode ver que aqui não tava a porta, aqui, ó, não derreteu, ó. Bom, perfeito. Por enquanto tá ótimo. Esse episódio foi bem produtivo. A gente se vê no próximo episódio, e aí a gente já começa a finalizar esse sistema aqui, né, a área de puxar o magma. Mas esse magma aqui eu vou demorar um pouco pra usar, viu? Porque com essa temperatura que eu tenho acumulada aqui embaixo ainda, vixe, mano, vai demorar. A gente se vê no próximo episódio, valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!